गोविंद बलहरि गोपाल बोलो गोविंद बलहरि Thank you.
तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वञ्चाकल्पदुर्वश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्रीअद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृन्द हरे कृष्णा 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 हरे Simultaneously, I offer my humble respect to Dhanva Pranam, Rudra Nikthalila, Pravishtam Vishnupada. Ashtutra Satasya Srimad Bhakti Vedanta, Swami Maharaj, Bhakti Rapa Siddhar Vishnu, Bhakti Rapa Siddhar Vishnu, Bhakti Rapa Siddhar Vishnu, all senior people here. Primeiramente, eu gostaria de fazer reverências aos meus mestres espirituais, Itanila Pravista, Om Vishnupada, Sotrasat, Sri Srimad, Bhaktivedanta, Gaman Goswami Maharaja. E também a Shila Bhaktivedanta, Narayan Goswami Maharaja. A Shila Bhaktivedanta, Swami Maharaja. A Shila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaja. A Shila Bhakti Rakshaka Shrigara Goswami Maharaja. Também presto as minhas reverências aos devotos e devotas reunidos aqui e aos respeitáveis convidados. So, morning we also get you admitted in the school of Prahlada Maharaj. Hoje de manhã, nós fomos até a escola de Prahlada Maharaj. This is very important, the teaching of Prahlada Maharaj, Prahlada Siksha. O ensinamento de Prahlada Maharaj é muito importante. Then, you step by step, entered also another school, the school of Haridas Thakur. E também, passo a passo, nós vamos adentrar a escola de Haridas Thakur. Haridas Thakur, actually, he is called the combined form of Prahlad and Brahmaji. Na verdade, Haridas Thakur, ele é a forma combinada de duas personalidades, Prahlada Maharaja e Brahma. Prahlada Maharaja e Haridas Thakur is the combined form of Prahlada Maharaj and Brahma. Então, Haridas Thakur, ele é a forma combinada de Prahlada Maharaj e Brahma Ji. And Haridas Thakur taught to us how to show nistha, steadiness, to chanting holy names. E Haridas Thakur, ele nos mostra como ter firmeza
constância nesse cantar de santos nomes. And if my body cut in pieces, pieces, I'll never give up harinam. Khanda khanda yadi deha pran, tathapi vadane na charivam. Ele diz, mesmo que meu corpo seja cortado em pedaços, mesmo assim eu não vou abandonar o cantar de santos nomes. Because in this Kali Yuga, there are no any other way to practice bhakti. Only Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama Iva Kevalam, Kalau Nastiva, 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 Gati Ranjana. Nessa Kali Yuga, não há outra maneira de alcançar a Deus a não ser cantar os santos nomes do Senhor. And there are no any other process to attend to Lord. In this Kali Yuga, only one process, Harinam, Nam Sankirtan. Não há nenhum outro processo nessa Kali Yuga para obter o Senhor. O processo dessa era é cantar os nomes de Deus. Srimad Bhagavatam, 11th canto, conversation between Krishna and Uddhava. No Srimad Bhagavatam, no 11º canto, tem uma conversa entre Krishna e Uddhava. Prahlad, Krishna himself told, na sarati man yogam, na sabda dharma, na sabda tapas tago, jatha bhaktir mamo jiva. By the performing of karma, jnana, yoga, tapasya, having studied the shastra, no one can attain to me. Only if you little bit practice the bhakti yoga, then easy to attain. Krishna diz, a pessoa pode executar karma, jnana, yoga, kabbalah, austeridades, mas é muito difícil conquistar Deus. Mas se ela praticar apenas um pouquinho de devoção, bhakti, facilmente ela vai obter o Senhor. In this Kali Yuga, bhakti yoga, just simply chant holy name. E nessa era em que vivemos Kali Yuga, essa bhakti yoga é simplesmente cantar os santos nomes de Deus. Though there are 64 limbs of bhakti. Embora tenham 64 ramos de bhakti. But tapas bhakti, that is called chanting holy name. Tarmadhe sarvashishtam nam sankirtan. Niraparadhi nam rili paal krishna prema prema. Though there are many processes of bhakti also, many kinds of bhakti. But tapas bhakti, that is called nam sankirtan. Então mesmo que tenham tantos processos diferentes dentro de bhakti, 64, o mais elevado é cantar os santos nomes do Senhor, Nama Sankirtana. But topmost bhakti, how to chant holy names? Nira aparadha, giving up all kinds of offenses. Mas como é que vamos cantar esses santos nomes? Deixando de lado todas as ofensas. Nama aparadha, committed offense, holy names, we have to consider 10 offenses of holy names, Nama aparadha. Ao cantar esses santos nomes, nós devemos considerar os 10 tipos de ofensa aos santos nomes. Dhamma aparat, you have to consider about residing in dham. Você deve considerar sobre morar num local sagrado, como Vrindavana, Navadvipa. Seva aparat, you have to check 32 types of seva aparat, servicing. Você deve prestar atenção também nos 32 tipos de seva aparada, nas ofensas ao serviço. And Vaishnava aparada, committing lotus feet of Vaishnava, you have to consider. Também precisamos prestar atenção se estamos cometendo ofensas aos pés de lotus do devoto do Senhor, que se chama Vaishnava. So for this regard, it's a nirapuradhi namalili pai krishna purtimodham, giving up all kinds of offenses and chant holy names, then you attain to Krishna Bhakti, Krishna Prema. Então, abandonando todos os tipos de ofensas e cantando os santos nomes de Deus, você vai conseguir Krishna Bhakti, Krishna Prema. So, Haridas Thakur, he taught to us how to be nista steadiness with the Naam Harinam. E esse Haridas Thakur, ele nos ensinou como ter essa firmeza e constância no cantar dos santos nomes. Many people, they also practicing many kinds of mystic power, many kinds of knowledge and other things.
muitas pessoas praticam vários tipos de poderes místicos, vários tipos de outras práticas, muitas coisas. Actually, this is called temporary and this is not the nature of the dharma. Na verdade, tudo isso é temporário e não é o real dever da alma, dharma. The nature of dharma to practice devotional service to Lord. O nosso dharma, o nosso dever, na verdade, é executar serviço amoroso a Deus. For this regard, Srimad Bhagavatam gives the evidence. Savai pungsan paro dharma jato bhakti adhoskade ahituki apratihata jatma samprasidha. Savai pungsan paro dharma jato. The spontaneous nature of the living entity to serve to Krishna, Krishna Bhakti. A escritura Srimad Bhagavatam diz que a natureza espontânea da entidade viva é servir Krishna. But that bhakti should be uninterrupted and going towards Krishna and all his activities should be pleasure for Krishna. Mas essa devoção ela deve ser ininterrupta. Tudo deve ser direcionado a Krishna e tudo deve ser para o prazer de Krishna. And that seva vritti, bhakti means here, seva vritti, tendency to serve to Lord. E devoção, bhakti, significa a tendência de servir ao Senhor. Yeah, that should be causeless. Essa tendência deve ser sem causa. Yeah, that means bhakti, serve to Lord, that is causeless. Ahituki. Essa devoção a Krishna, ela é incondicional. Yeah. Apratihata. Uninterrupted, incessantly. E também ela é ininterrupta, incessantemente a pessoa serve a Krishna. As like water, the water of the Ganges coming from the top of the Himalayas, by force going and towards the ocean. Assim como a água do Ganges que vem lá de cima dos Himalaias e ininterruptamente segue até chegar no oceano. In the same way, bhakti. Towards Krishna, this is. Então, bhakti em relação a Krishna é também assim. Dharma, artha, kama, moksha. Dharma means religion. Artha means economical development. Kama means many kinds of facilities, sense gratification. And moksha means liberation. Então, dharma, karma, artha, moksha. Né? Dharma é religião, religiosidade. Também temos o desenvolvimento econômico, as facilidades, a gratificação dos sentidos e a liberação. Actually, all these four things are the obstacles of our bhakti. E todos esses processos citados, eles são obstáculos para a devoção verdadeira. So for this regard, the philosophy explains, give up the all kinds of obstacles, dharma, artha, kama, moksha. Então a filosofia diz, abandone todos esses tipos de obstáculos, dharma, artha, kama, moksha. Yeah. Even mukti, liberation. Yeah. This is not our aim and object. Até mesmo mukti, a liberação, essa não é o nosso objetivo último. Yeah. The many kinds of liberation, mukti, advaitavadi, impartialist, they want to get sajujya mukti, oneness with Brahma, Brahma sajujya mukti. Existem vários tipos de liberação. Um deles é o que os impersonalistas buscam. Eles querem a unidade com o Brahma. Yeah. Because this is not the spontaneous nature of the jiva. Jiva's nature is jiva. It's not the Krishna. Mas na verdade, essa não é a natureza espontânea da alma. Essa natureza espontânea é servir a Krishna. So for this regard, Bhakti Pradhan Kesava Goswami Maharaj explained, those who want mukti, that means they are coming suicide. Então, Bhakti Pradhan Kesava Goswami Maharaj, ele explica que as pessoas que desejam essa unidade com Brahma, na verdade, cometem suicídio espiritual. And that is called also cheating propensity. Essa também é uma propensão ao engano, a enganar. Dharma prajita kaido vatra parama nirmatsanam satam. Vedvasmatra trapatra umbulam srimad bhagavate mahamunikrite kimba paririsara saddo hriddha avruddhate kritihi susurvi tatkhanat. Dharma prajita kaido vatra. In this srimad bhagavatam, discourses is what? Only prema bhakti, akaitava bhakti.
em todo o Srimad Bhagavatam, o discurso é todo sobre prema bhakti, essa devoção amorosa pelo Senhor. Kaitava means that is a cheating propensity. Kaitava significa essa propensão a engano, a enganar. Because Panchina nature of the conditional soul, three things, that is Brahm, Praman or Karana. Brahm means illusion. Então a entidade viva tem três tipos de propensões. A primeira é ilusão. And which is not true. Mayadevi secrets and in the heart of the living thing that is true. Aquilo que não é verdadeiro, a ilusão acaba criando no coração da entidade viva como sendo verdadeiro. What is that? It's like mirage. É como uma miragem. Understand? When you drive the car on the road, that 5 meters in front of you, then you could feel the on the waves of water. Actually not a wave. Às vezes na estrada, assim, a gente olha para uns 5, 10 metros à frente e parece que tem umas ondas assim na nossa frente, mas não é verdade. So in the same way, conditioned soul, only illustrated by Maya. That is called Brahm, illusion, which is not true. That thing that is true. Da mesma maneira, a entidade viva condicionada, ela também é iludida. Aquilo que não é verdade, ela considera verdadeiro. Brahma completely absorbed to enjoy the material sensibility. A segunda característica é estar sempre absorto em aproveitar, gratificar os sentidos. When you're swimming in the water, in the ocean, you are very happy. Swimming, then going the more. I go more, very nice. Diving. And completely flat your body. As like fish. And the waves also up and down, up and down. You are happy or not? Vijay Krishna. Relax. Understand? Então, then you're going more. But you know what is the whirlpool coming and taking very far from the beach. Então a gente. Por exemplo, você pode começar a nadar, né, no mar, você vai nadando, é muito bom, você vai aproveitando, desfrutando, ai que bom, você chega até a boiar, assim, na água, fica lá tranquilo, mas o problema é que as ondas, elas vão te levando através da correnteza, da maré, e aí vem um redemoinho e você acaba se afogando. Or sometimes you are also driving in the water, big waves coming, then you also jumping as like dolphin, né? Também quando você está nadando, as ondas são tão altas que você fica pulando como um golfinho. Who did? Quem fez isso? No? When waves are coming, that time also driving and we, as like dolphin. Big waves and dolphin. Então, quando vem as ondas grandes, a gente acaba assim, nadando como um golfinho. You did or not? Vocês já fizeram isso ou não? But be careful, then little bit your, then your neck will be hurt, break. Mas tome cuidado, você vai quebrar o pescoço. Our one devotee in America, Hawaii, still finished. Staley also. Completely hurt, paralyzed. Então teve um devoto, né, da nossa comunidade dos Estados Unidos que sofreu um acidente assim, né, e ele acabou ficando paraplégico. So be careful. You are listening, but not listening. Tenham cuidado, vocês estão ouvindo, mas não estão but ouvindo. But very careful. Tenham muito cuidado. Because the condition of their nature, to enjoy the more and more sense gratification. That's pramata. Pramata means what? Completely intoxicated. Pramata significa estar completamente intoxicado. A natureza da entidade viva é querer desfrutar mais. One dunker asked for another dunker. Um bêbado alcoholic. Falou com outro bêbado. The how much you can drink the alcohol? Quanto é que você consegue beber álcool? Bole pritva javatna. Skalitam. Bole drink the alcohol until you fall down. Sou capaz de beber até cair. Why am I thinking? This is called the pramatta, so much intoxicated to the enjoying the different kinds of material sense gratification. Então isso é pramata, é essa tendência de querer desfrutar mais e mais das coisas disponíveis, da gratificação dos sentidos.
Brahma Pranam. Vipralipsa. Vipralipsa means, what did he say? Cheating? Prapanya cheating. To cheat to the people. Vipralipsa é essa tendência que nós temos de enganar os outros. The conditioned soul to cheat. Actually, all these things are coming from the influence of mind. A alma condicionada está sempre tentando enganar. E toda essa influência acontece por conta de Maya, ilusão. Very careful. Tenha muito cuidado com isso. Maya is very powerful. She wants to close to and illicit to you. Maya é muito poderosa. Ela quer se aproximar de você e enganar você. Then, Brahma Pranam Prabhupada, Karnapata means? Imperfect all of our senses. E essa outra característica é a imperfeição dos nossos sentidos. Understand? Our senses not giving the perfect answer. Os nossos sentidos, eles não nos dão a resposta perfeita. Impersonalists, they giving example. All we are equal. Os impersonalistas, eles dão um exemplo de que todos nós somos iguais. All we are equal or not? Somos todos iguais ou não? Stand up everybody and cut their head. You are not equal. Levanta todo mundo. Quem não tiver no tamanho, vai cortar a cabeça. Impersonalists want to make this world equal to everybody. Sorry. Os impersonalistas, eles querem igualar todo mundo. There is some persons with 3 feet length, some people 4 feet, some people 5 feet. But how to equal? Então, eu não sei essa medida, mas uma pessoa tem 60, 70, outra 1,80. Como é possível que elas sejam iguais? No, that is given. Oh, if you go to that aeroplane and 32,000 feet, then you can see everything is equal. Mas se você sobe ali num avião e está lá no alto a quilômetros de altura, aí você vai ver que tudo é igual. When you are flying aeroplane, when flight is going about 32,000 feet, understand? Then you can see everything here. Nothing, you can see everything here. Same. No forest, no ocean, no car, anything. Então, quando você está ali no avião, mais ou menos 32 mil pés de altura, você vê que tudo é o mesmo. Você não vê lagos, você não vê montanhas. Nessa altura, você vê tudo igual. That means, impartially, they want to say, all we are Brahma. If you are Brahma, I am Brahma, everybody is Brahma. Então, os impersonalistas, eles dizem isso. Eu sou Brahma, você é Brahma, nós todos somos Brahma. You are not Brahma. This is you are when flying in the... And what is called 32,000 feet. That is your imperfection of your senses, eyes. But everything is your according to the level standard. Então, quando a gente está lá em cima, nessa altura de 32 mil pés, os nossos sentidos são imperfeitos. Por isso que a gente não vê a diferença das coisas. Mas cada coisa tem o seu nível. And all our senses not working proper way, not giving the proper sense, the proper perception. Perception. Então os nossos sentidos, eles não funcionam perfeitamente, eles não dão uma percepção real. In the cactus, on your eyes, then you cannot see properly. Quando você tem o que nos olhos? Quando você tem catarata nos olhos, aí você não enxerga muito bem. Sometimes they are looking at two persons here. One person, then is it two. Tem problema de visão que a pessoa vê dobrada, assim. Tem uma pessoa, mas ela enxerga duas. If you go to the eye specialist, but with it one finger, but you are looking, one finger, two fingers. Se você vai ao especialista, ele põe dedo assim e fala, o que você está vendo? Olha aí, cobrou. Tem um, mas você vê dois. One princess. She was very intelligent. Uma princesa, ela era muito inteligente. Princess, understand? Rajkumar.
And she was very, she had very proud of her knowledge. Ela era muito orgulhosa do seu conhecimento. She knows all kinds of philosophy. Ela conhecia todos os tipos de filosofia. No one can defeat her. Ninguém podia derrotá-la. She promised if any pandit defeat to her, she will marry. Ela fez uma promessa, se algum pandita, um erudito, derrotá-la, ela iria se casar com ele. That many panditas came and discussed about the shastra with her scriptures. E aí vários panditas, eruditas vieram e discutiram com ela sobre as escrituras. But she is very intelligent, very talented. Mas ela era muito inteligente, muito talentosa. She defeats all the panditas very quick. Rapidamente ela derrotava todos eles. And in the thousand panditas came, but she defeats them. E aí, milhares e milhares de panditas vieram até ela, mas ela derrotou todos eles. Then all panditas thinking, what will do? E aí os panditas pensaram, o que, que a gente vai fazer? And she promised, if anybody defeat her, she will marry. E ela havia prometido, se alguém a derrotasse, ela iria casar com essa pessoa. Then all panditas thinking, okay, she is very proud of her knowledge, gyan. Aí os panditas falaram, tudo bem, ela é muito orgulhosa do seu conhecimento. Okay, now we arrange her map. She should be married with completely her foolish, nonsense, rascal. Então ela tem que se casar com uma pessoa bem tola, burra, estúpida. That time, one day panditas, they are going under the tree in the forest. E aí os panditas todos se reuniram debaixo de uma árvore na floresta. Then one foolish boy, he was sitting on the branches of the tree. E tinha um garoto bem tolo assim sentado nos galhos da árvore. And he was cutting that branches, which is. E ele estava cortando o galho onde ele estava sentado. Is foolish or not? He's cutting and sitting. Are any moment the branches will be cut and you will be. The branches and with, he was both also at. Então ele não é bobo, ele estava cortando o galho em que ele estava sentado. A qualquer momento, tanto ele quanto o galho iam cair. And Pandita said, oh, he's completely a foolish part. Aí os panditas falaram, esse aí é um bobo completo. Then today, come. Vem cá. Look, the branches will soon fall down and you will die. Olha, o galho vai cair, você vai morrer. That time he came. Aí ele desceu. Hey, what do you want? O que vocês querem? I want to marry. Ah, ele perguntou o que você quer. Ele disse, eu quero me casar. You want to marry with very nice, beautiful and princess? Ah, você quer se casar com uma princesa linda e maravilhosa? No, why not? Good. Por que não? É bom, parece bom. Understand? Marry with princess. That is also very fortune, good fortune. Casar-se com uma princesa, né? É uma boa sorte, muito bom. That time the pandita told, okay, tell, listen very carefully. We will arrange your marriage ceremony with the princess. E aí os panditas falaram assim, ó, tudo bem, presta atenção. A gente vai fazer o arranjo do seu casamento com a princesa. But you should follow our instructions. You should not speak anything. Mas você precisa seguir as nossas instruções e não falar nada. Just you sit in front of the princess, they will arrange your nice marriage ceremony with the princess. Então só sente na frente da princesa, não fale nada e a gente vai arranjar seu casamento com ela. Then panditas decorated that the foolish boy with the nice gargiyas cloth, the pandit cloth, you know? E aí os panditas colocaram uma roupa assim bem chique, elegante, de erudito, de pandita. Have you met with any pandita in Vrindavan? Or vocês já viram algum pandita em Vrindavan? Bem who vestido, Vrindavan? Assim? Quem foi para Vrindavan já? Pandita is very nice. Nice gargiyas, cloth.
Os pandas eles são bem refinados, assim, elegantes. And very nice, beautiful turban, silken cloth. Eles usam um turbante muito lindo, roupa de seda. And putting one bindi. Bindi, understand? As like a red, berlin and the bindi. E eles colocam um bindi, assim, uma bolinha vermelha, uma decoração aqui no meio da testa. And put one very book, thick book, under his armpit. E eles colocam um livro bem grosso, assim, embaixo dos braços. Very nice, beautiful garland around his neck. Ele usa assim uma guirlanda bem maravilhosa em volta do pescoço. In this way, Panditha decorated to him as a like great Pandit. E aí os Panditas tornaram aquele bobo um grande Pandita. And that Panditha told to the princess, listen, he is the topmost world famous Pandita. E aí os Panditas falaram assim para a princesa, esse é o Pandita mais famoso do mundo. We think you can do defeat to him. Mesmo você não vai ser capaz de derrotar esse Pandita. Why? Yes, I can defeat all Panditas. Aí a princesa falou, que? Eu posso derrotar todos os Panditas. No, you can't defeat this Pandit. This Pandit is very famous. Não, esse você não vai derrotar não. Ele é muito famoso. But this Pandit, he does not want to speak. Mas esse Pandita não quer falar. He will be give all your answer with the signal, you know, in him. Ele vai dar todas as respostas através do... Police person, né? Cavalo. E aí, tava lá a princesa sentada e na frente dela, aquele vaqueirinho bobo lá. Then, princess Rajkumari, first he raised one finger. E aí a princesa primeiro levantou um dedo. What is the meaning of one finger? Qual o significado de um dedo? That means princess, she asked this Pandit. Understand? Full Pandit. Tell to me how Are Brahma and Brahma has potency, Shakti. This is Brahma and Brahma's Shakti. Então, dois dedos. Um dedo é Brahma e o outro dedo é sua Shakti, sua potência. Impartially saying, only one Brahma. But dualism saying, no. Brahma and Brahma has potency, Shakti. Shakti, Shakti, Madhudar, Bhaira. So, for the Ramanujarya, his picture, if you see, he raised how many fingers? Two fingers. That's a dualism. Taitava. Brahma and Brahma's potency, Shakti. Então a princesa tinha levantado um dedo só, dizendo que, como os impersonalistas falam, só tem um Brahma. Mas o tolo ele levantou dois dedos, dizendo que tem Brahma e sua Shakti. Assim como o Ramanujacharya. Se vocês virem uma foto dele, uma pintura, ele também está assim, com dois dedos levantados. Then princess asked, what is the meaning, two fingers? I raise one finger, or this boy, he raised two fingers. What is the meaning? A princesa perguntou, qual o significado disso? Eu levantei um dedo e esse menino levantou dois. O que isso significa? Then Pandita explained, look, this Pandit, he gives the signal
means Brahma and Brahma has Shakti. Os Pandita disseram, olha, esse Pandita, ele dá o sinal. Então ele está falando que tem Brahma e a potência de Brahma. You have potency or not? Shakti. Many kinds of you have potency. Ichha Shakti. Ichha Shakti is important. Ichha means? Desire, potency. Vocês têm potências ou não? Vocês têm vários tipos de potência. E uma delas que é muito importante é a potência de ter desejos. Actually, without desire potency, you cannot perform any kinds of activity. Sem essa potência de desejar as coisas, você não é capaz de fazer nenhuma atividade. You have many kinds of desires or no? Vocês têm vários tipos de desejos? Ananta, akanka, anunta basana, asisa basana, hiri madhamo. Pratidamba paraya, Bhaktivinoda Thakur, very humble. I have innumerable desires. Bhaktivinoda Thakur muito humildemente disse, eu tenho inumeráveis desejos. What is your desire? Qual o seu desejo? Any desire? Algum desejo? O que é? Eating desires, sleeping desires. Understand? Everything, I want to sleep. I am hungry. Understand? That is called bhajan. I want to eat. Então a gente tem vários tipos de desejos. Desejo de dormir, desejo de comer. Uma criança fala, ai mamãe, eu quero dormir. A gente tem vários tipos de desejos. I want to see. That is called desire potential. I want to see. Querer ver também é a potência do desejo, de desejar. Understand? We have to learn something. That's for this regard saying, Soi Kata. And Brahma, he looks. Então tem que aprender isso. Aprenda que Brahma, ele olha. Desire's potency. You try to understand this potency. When our desire's potency is coming, that is the work. Então tem que entender que quando a nossa potência de desejo surge, as coisas começam a funcionar. When Brahma is thinking, I will create, then the creation potency, desires come. Então quando Brahma ele pensa, eu quero criar, isso vem da potência do desejo, de desejar. I will nourishment, nourishment potency. Eu vou nutrir, aí vem da potência de nutrição, de nutrição. I will destroy. Eu vou destruir também a outra potência. So that means Brahma, three potencies is very important. Three desires. Srishti, Sthiti, Pranaya. Então Brahma tem esses três desejos muito importantes de manter, de criar e de destruir. You understand? Entenderam? This is the nature. So far they are Saikata, Saikata. Vedanta Sutra, many things which are explained. Essa é a natureza. Isso tudo está explicado no Vedanta Sutra. When you are hungry, your desire's potency are coming. I have to eat. Quando você está com fome, vem essa potência e você deseja. Então, aí, tenho que comer. First, why is it? Because desire's potency, they think Ichha Shakti. This is the main. Por que eu estou dizendo isso? Porque essa potência do desejo ela é muito importante. Lord is one. When you think I create, Srishti Ichha. O Senhor é um. E aí ele pensa, eu quero criar. Then Yoga Maya se arrange. Então, Yoga Maya, ela faz todos os arranjos para isso. Eko aham bahusa. Arvedanta also says, I want, but you want to become manifold. Then desire's potency arranged. Então o Senhor pensa, eu sou um, mas eu quero me tornar em várias formas. E aí essa potência faz todos os arranjos para que isso aconteça. Then Srimati Radhika se manifested from Krishna. E aí Srimati Radhika, ela se manifestou de Krishna. Understand? You read my book. What book? Mother's Mitara. Krishna once, he was alone in Vrindavan on the bank of Yamuna under the banyan tree. Então leia o meu livro, Madhus Vitarádica. Lá nesse livro está escrito que uma vez Krishna estava sozinho na floresta de Vrindavan, debaixo de uma árvore
Bruno Figueira. Krishna think I am alone, loneliness come. E Krishna falou, eu estou sozinho, a solidão surgiu nele. No one talk with me. Ninguém fala comigo. When you are alone, then you are not happy. Quando você está sozinho, você não fica feliz. You want to talk with something, someone. Você quer falar com alguém. So for this regard, what will do it? You are not alone. Always with your iPhone, phone, with you. Mas é verdade. If you are sitting here, listen Harikatha, I don't know, I am looking here. Facebook, I don't know what they are doing, I can't understand. Mas na verdade a gente nunca está sozinho, cada de nós tem sempre iPhone. Às vezes eu estou aqui dando aula, estou vendo vocês deslizando o dedo assim no iPhone. Isso é computer, addict. Isso é vício. Completely brain, complete one. Destroy it. Their brain cannot work. E a cabeça, o cérebro não funciona. Yeah, iPhone, e-phone, key, I don't know. Actually, this is things you are. Addict. You are addict, understand? And as like someone taking alcohol, then somebody cannot survive. Então esse uso de iPhone, desses celulares, ele é como um vício mesmo. Vocês sabem o que é um vício? É uma pessoa que toma álcool e não consegue parar. Assim também é com o iPhone, celular. I'm looking something. Sitting here, are you listening Harikatha? I open the, what is it called? iPhone and also, then doing this, the party thing. Então às vezes eu estou aqui dando Harikatha aula e aí eu vejo a pessoa, ela fica lá com o celular abrindo assim, fazendo, ampliando o celular. This is addiction, capital. Addiction. So much interest, very difficult. They are completely spoiled. Então isso é realmente um vício, né? Isso acaba destruindo a pessoa, é um desperdício. So now coming in this way, in transcendental world, Goloka Vrindavan. Krishna is thinking, I will sweet a leela. I will perform leela. Então lá no mundo transcendental, Krishna estava sozinho e ele pensou, ah, então eu quero executar doces passatempos, doces leelas, atividades. Then leela sakti see arrange everything. Because Krishna's many potencies there. And ananta sakti, unlimited potencies. E aí a potência dessas atividades fez o arranjo para isso. Krishna, na verdade, tem milhares, infinitas potências. So for this we have first Krishna's right hand, step to sit, then any call for Goladev Prabhu or Sadasi manifest. Então a mão direita de Krishna começou a tremer e aí se manifestou dela, Baladeva Prabhu e Sadashiva. Then Krishna's left hand, step to sit. E aí a mão esquerda de Krishna começou a tremer. Then one very nice, beautiful young girl. E aí apareceu uma belíssima menina. Very attractive. Very nice, beautiful curling hair. Going through the hair under the knee. É uma menina linda, muito atrativa. E os cabelos encaracolados dela vão até os joelhos, abaixo dos joelhos. Beautiful eyes. As like fish, that is Minakshi. E os olhos dela têm formato assim de um peixe. And very nice, beautiful eyes, nose, hand. Very attractive. And so I have bodily complexion, illuminated for direction. Ela tem o nariz lindo, a boca, as mãos, inclusive a pele dela, o tom de pele dela é tão maravilhoso que ilumina todos os universos. Just see, turn her face towards Krishna and little bit also smiling blind. E aí ela virou o rosto assim na direção de Krishna e abriu um sorriso assim, bem discreto. Then Krishna he called Atmaram Aptakam, Krishna could not control. Mas Krishna, ele é autossatisfeito, ele não precisa de nada. E mesmo assim, ele não conseguiu se controlar. Krishna para Brahma Bhagavan. Krishna é para Brahma Bhagavan. Then Krishna he runs towards. E Krishna saiu correndo atrás dela. And she was also
running very fast. E ela estava correndo mais rápido ainda. É? Understand? And all her clothes also flying in the air. Yeah. Estava assim, esvoaçante com o vento, porque ela estava correndo bastante. É? Then Krishna completely intoxicated with her beauty and activity. E Krishna ficou completamente intoxicado com a beleza dela e sua atratividade. Then Krishna also chasing behind her. E Krishna continuou correndo atrás dela. Then finally both meet together. E aí finalmente eles se encontraram. And Krishna anuragena dhavati jasmat iti radha. Srimati Radhika's name is Radha. Why Srimati Radhika's name? But Krishna, who is for Brahma Bhagavan, who is called Atmaram Aptakam, same subject and particular. But Krishna, with deep attachment, runs behind her. For this regard, her name is called Radha. Ra means Anurag, deep attachment. Dha means to run first. Um dos nomes de Srimati Radhika é Radha. Krishna estava correndo atrás dela. Ele é autossatisfeito, ele não precisa de nada nem de ninguém, mas ele desenvolveu um profundo apego por ela. Ra significa apego profundo e Da significa correr. So who is Sri Radha? That girl, internal potency of Krishna, Krishna's sarup sakti Srimati Radhika. Então quem é essa Radha? Na verdade, ela é a potência interna de Krishna. And she is the pleasure potency of Krishna. E ela é a potência de prazer de Krishna. She can fulfill all the desires of Krishna. Ela pode satisfazer todos os desejos de Krishna. Yeah? Understand? She can fulfill all the desires of Krishna. Yeah? Ela pode satisfazer todos os desejos de Krishna. Understand? Krishna vancha purti kare aradhane Radhika nam purane vyakhane. Devi Krishna mi putta Radhika paradevata. Gautama tantra. What is this part? Devi Krishna Mai Radha Anuragana Dhavati Jasmati. Krishna Anuragana Dhavati Jasmati Radha. And Sigisi is called the embodiment of pleasure potential of Krishna. No Gautama Tantra é dito que ela é a personificação da potência interna de prazer de Krishna. She can fulfill all the desires of Krishna. Ela pode satisfazer todos os desejos de Krishna. With her body, mind, speech, she can fulfill all the desires of Krishna. Com seu corpo, a sua mente, seus sentimentos, ela satisfaz todos os desejos de Krishna. You can imagine how Srimati Radhika she fulfills all the desires of Krishna. Vocês não podem imaginar como a Srimati Radhika satisfaz todos os desejos de Krishna. And she makes dance to Krishna with her different types of activities. Haladini Shakti Dharai Krishna Re Nachai. Haladini Shakti, the pleasure potential of Krishna. Which for Brahma Krishna. Now he dances with the sidelong glance of Srimati Radhika. E ela dança com Krishna. Ele é o Senhor Supremo. E mesmo assim ele dança com ela. E ela o faz dançar apenas com seu olhar de soslaio, o olhar de lado, assim. So now we're saying, who is Radha? Radha is called the pleasure potency of Krishna. Krishna Ananda Shakti. Ananda Shakti. Então nós estamos dizendo quem é Srimati Radhika? Ela é a potência de prazer de Krishna, Ananda Shakti. Krishna is called Shaktiman. Srimati Radhika is called Shakti. So there are no difference between Shakti and Shaktiman. Krishna is Shaktiman, Radha is Shakti. E não há diferença entre eles. So for this regard, Krishna performs all his lila, all his activity with Srimati Radha. Por essa razão, Krishna executa todas as suas atividades, lilas, com Srimati Radhika. But Srimati Radhika is very humble. Mas Srimati Radhika, ela é muito humilde. Srimati Radhika thinking, yeah, I can fulfill all the desires of Krishna, but without many consorts, Krishna is not happy.
ela pensa, eu posso satisfazer os desejos de Krishna, mas sem muitas consortes, Krishna não vai ficar feliz. Bahu kanta bina nahi rasar ullas. Without many consorts, Krishna is not happy. For the Krishna's happy pleasure, then Srimati Radhika she manifested many gopis, Lalita, Vishakha, Rukmanjali. Pensando que sem muitas consortes Krishna não ficaria feliz, ela mesma manifestou muitas consortes, as gopis, as manjaris, as sakis. Because Krishna he is called Rasikshaka, he is best, what is called? Panusala. Então Krishna ele era Sikshekara, ele é o melhor dos desfrutadores, né? Panusala, understand? Eu entendi certo a palavra? Actually, with carnival, this word is coming from the concept. Carnival. You are doing the carnival. Yes. Actually, the carnival, this word is coming from this Portuguese. Carnival. Actually, this carnival, this word is coming origin from Karnasana, which is expert of the releasing different types of mellows. Então, a gente, essa palavra que eu não entendi em sânscrito, mas Krishna, ele é o mais perito em desfrutar diferentes e diferentes sentimentos. E aí, essa nossa palavra em português, carnaval, vem dessa palavra. Very expert. Krishna is connoisseur. Krishna, ele saboreia esses humores, ele é com expertise. Very expert. É muito bom isso. In this material world, an expert concerned drinking different different kind of very what is called high doses of alcohol is okay LSD I don't know something. Mas aqui no mundo material, as pessoas que estão desfrutando, elas não desfrutam disso, elas desfrutam na verdade de álcool, de LSD, nem sei o que, essas drogas. Understand? Entendeu? But Krishna, he is Parabrahma Bhagavan, he is the consonant, transcendental, mellows, and he is drinking and intoxicated. Mas Krishna, ele é o Senhor Supremo, então ele fica intoxicado com os humores e sentimentos transcendentais. Understand? Entendeu? You may understand not your carnival, you are doing carnival. But what is the carnival? Actually, what is this meaning? Coming from where? Vocês entenderam ou não? A gente, todos nós aqui conhecemos o carnaval, mas qual é o significado disso? Actually, this is coming from Krishna, who is the Supreme Personality of the Transcendental One. Na verdade, isso vem de Krishna, vem do mundo transcendental. That is called mellows, sweet mellows, all these coming. Os humores transcendentais e doces que vêm de lá. But in this material world, that is completely what is called? Perfect. Mas esses humores aqui no mundo material estão completamente modificados, deturpados. Dancing, singing, and drinking. Carnival means is what this is. You attend your carnival? What is that? Dancing, singing, and drinking. How many days? 3, 4. Então vocês já foram no carnaval, já observaram isso? O que as pessoas estão desfrutando? Elas ficam bebendo, cantando, dançando, e elas ficam fazendo isso por 3, 4 dias. But in transcendental world, Krishna, he is the perfect, what is called? Conoscer. Mas no mundo transcendental, Krishna é um desfrutador transcendental. He drinks what? Prema Madira. O que ele bebe? Ele bebe prema, amor divino. Understand? In this way, when carnival will be, all the, what is called, stories of the alcohol finish. You will drink it. No carnaval, todas as bebidas acabam, de todas as pessoas bebem. Some do all this drinking the spirit, then chanting. Algumas pessoas bebem. And some the different level of what is called alcohol and different. Então, aqui
tem diferentes níveis de porcentagem de álcool, né, nas bebidas. É? And in transcendental world, that wine, what is that? Prema, prema rasa madirava. Mas no mundo transcendental, qual é o vinho que tem lá? É esse prema, esse amor divino. In this material world, these types of wine or alcohol is useless and harmful for our health and body. Nesse mundo material, as bebidas, os vinhos disponíveis, eles são inúteis e eles prejudicam o nosso corpo e a nossa saúde. Yeah, but in transcendental world, that wine, what is that? Krishna prema, prema madira. Mas no mundo transcendental, qual é o vinho que tem lá? É Krishna prema. When Krishna plays the flute, it will be completely intoxicated. Quando Krishna toca sua flauta, todos ficam completamente intoxicados. In this material world, if very nice singer sings, he may not understand what he's speaking, but that the rhythm, vibration, it makes you dance. Às vezes aqui no mundo, né, a gente tem um cantor famoso, e por mais que a gente não entenda a letra do que ele está cantando, o ritmo e a vibração fazem a gente dançar. And thousand million people in the stadium making this. Centenas de milhares de pessoas juntas num estádio assim vão fazendo esse movimento juntas. But no one understands what she is singing. Mas a pessoa nem But the vibration makes a dance, né? You have seen me? Go to YouTube. Então, às vezes a gente nem entende o que está sendo cantado, mas a vibração, o ritmo faz a gente cantar. Vou nem traduzir. And so many kinds of also media. Okay, what is called? Instruments. Music. Tem vários músicos no palco, assim, com vários instrumentos. 10, 15, 10, 15, 15, 15, 15, 10, 15 pessoas com vários instrumentos. Have you attended? Vocês já foram um show desse? Yes. Free or you bought ticket? Foi de graça ou pagaram o ingresso? You have paid money. Expensive, man. Very expensive. Yeah. How many hours? Para quantas horas? 2-3 hours. How much? Quanto é? 5 reais. 500. 500. And it's okay. In the big stadium. How many people come? 1,000 times. 60,000. Então, às vezes, a gente paga, sei lá, 100, 500 reais um show que dura 2 ou 3 horas e tem milhares e milhares de pessoas reunidas num grande estádio. Understand? Yeah. Actually, what she's saying, I think you mean it's called Rasik Brahma. Advaita that is. Advaita Vadi, they are saying Brahma is dry, that is Susko. Susko Brahma. E aí a princesa ficou toda satisfeita, assim, falou, nossa, eu nunca ouvi uma coisa dessas, e que existe Rasika Brahma, naquele que desfruta. Os impersonalistas dizem que ele é completamente árido, seco. But dualism discuss this thing. How Krishna is Padma, but he is called Parasika. Mas o dualismo, ele discorda, ele fala não, que Krishna, ele também é Rasika, aquele que full of mellows, rasa. Existem tantos humores, tantos sentimentos transcendentais. Then princess very happy. Princesa ficou muito feliz. Oh, this pandit is good, best pandit. Esse aí é o melhor dos panditas. I will marry with him. Eu vou me casar com ele. Then married. E aí se casaram. But pandita later asks, hey, what do you understand? When princess raised one finger, what did you think? Aí os pandas perguntaram para ele, e aí, o que você entendeu? Quando a princesa levantou um dedo, o que você pensou? That foolish boy thinking he raised one finger, that means he want to blind my eyes. Aí o bobo falou assim, eu pensei que ela levantou um dedo, ela queria furar meu olho. So I am thinking when they two fingers,
You will blind my one finger, one eye, I will blind your two three eyes. Aí quando eu levantei os dois dedos, eu falei, ah, você vai furar um olho meu, dois olhos. A alma condicionada tem essa tendência a enganar os outros. But you have to chant Kurine to Hajjan Sadhu. Associate Guru Sadhu, listen straight to Hari Katha. Tem. Vocês devem cantar os santos nomes. Vocês devem se associar com o sábio e ouvir as palavras dele. Many lives. E executar a vida espiritual. You enjoy it. All kinds of gratification. Por muitas vidas, você desfruta dos seus sentidos. Understand? Sex life to every life you did. But vocês, you never satisfied. Vocês tiveram vida sexual em todas as vidas, mas cats, dogs, animals. They are sex life. You did this also. Os gatos, cachorros, animais, todos eles nonsense, rascal things. Tem vida sexual. You're not happy, and no one else is happy with you. Então, a gente nunca se satisfaz. Nem os animais se satisfazem, nem a gente se satisfaz, nunca estamos felizes. Also this life, you're not happy, and no one else is happy with you. Nessa vida, a gente não está feliz e ninguém está feliz com a gente. So why are you running behind the Maya? Por que então vocês ficam correndo atrás da ilusão Maya? Maya is as like the donkey. Maya é como um burro. See donkey. He donkey runs behind the. See donkey. O burro, ele sempre corre atrás da mula. Have you seen or not? Já viram isso? Then sea donkey with her hind legs bitterly beating to the mouth of the sea donkey and so much blood. But still he runs behind the sea donkey, enjoying the sense of it. Aí, correndo atrás da mula, o que ela faz? Ela dá várias coices assim na boca do burro e começa a sangrar, mas mesmo assim ele continua correndo atrás da mula. In the same way, Maya Devi, she's bitterly beating to us because we are to enjoy. Da mesma maneira, a ilusão Maya está nos espancando assim muito seriamente, porque a gente quer desfrutar dos sentidos. But you associate sadhu and listen Hari Katha and runs behind to Krishna. Mas você se associa com uma pessoa santa, escute as palavras dela e aí corra atrás de Krishna. Then your life will be successful. Aí a sua vida vai ser bem sucedida. Hello, Vrindavan Bihari Lal Ki Jai Jai Shri Radhe. Hello, Govinda Vallabhari Gopal Bolo. Govinda Vallabhari Gopal Bolo. Govinda Vallabhari Gopal Bolo. Govinda Vallabhari Gopal Bolo. Atara Manavi Bihari Giri. Rada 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 Rada
Yeah.
Rani, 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 R
Thank you.